8h56, você ouve pela Rádio Câmara, pela internet, aqui pela TV Câmara, esta sessão extraordinária. Os deputados estão apreciando a proposta de emenda à Constituição número 358 de 2013 e agora um destaque do PSOL para tentar modificar o texto que foi aprovado agora há pouco, já no segundo turno. Defende o destaque o deputado Ivan Valente, do PSOL do Estado de São Paulo. Questão: quem defende a saúde, eu estou achando estranho que há deputados da oposição aí de direita e do governo interessados em votar a PEC agora. Só que tem uma perda, se a gente não votar essa emenda, imediata de 7 bilhões de reais para a saúde. Eu quero entender por que que nós vamos votar uma PEC que nós temos perda, se nós podemos votar uma PEC que pelo menos mantém, entende, o orçamento da saúde neste momento, que atingiria 14,3% da receita corrente líquida, ou seja, 91,6 bilhões de reais, contra os 84 bilhões dos 13,2 que se quer votar aqui por cento. E eu quero dizer aos companheiros e companheiras e aos deputados e deputadas que quem defende a saúde para valer está defendendo na prática 10% da receita bruta para a saúde, o que significa quase 19% da receita líquida. Se nós aplicássemos isso agora aqui, nós teríamos 40 bilhões a mais para a saúde pública. 40 bilhões a mais, nós estamos nos omitindo sobre isso. É que o regimento não permite que se possa adendar essa emenda, que seria os 10% da receita bruta ou 19% da receita líquida para esse momento. Então nós estamos aqui para dizer que quem defende a saúde tem que votar nessa emenda que está aqui. Nós não podemos ser chantageados. Eu digo mais, senhores deputados e deputados e deputadas novas, nós não estamos votando orçamento impositivo aqui. Esse termo está errado. Nós estamos votando emendas impositivas, que significa só 1,2% do orçamento. Então não é real. Vamos devagar com o andor. E isso apenas tem um efeito positivo, porque não haverá e não deve haver chantagem para se obter as emendas. Para dizer a verdade, talvez nem devesse ter emenda. Emenda devia ser uma emenda participativa global, em políticas globais, para a saúde, para a educação, para o meio ambiente, para o transporte, para a moradia. E os deputados decidiriam aqui um orçamento global, aí sim, impositivo, seria uma fórmula. Mas o toma lá, dá cá também não pode continuar. E por isso o pessoal votou a favor das emendas impositivas que nós estamos votando sim aqui no plenário, no mérito da questão. Por isso, senhor presidente, e senhores deputados, senhoras deputadas, nós entendemos que essa emenda, ela pelo menos, ela dialoga com a sociedade. Nós queremos as emendas, nós queremos acabar com o toma lá, dá cá, com a lógica do fisiologismo, do clientelismo e da circulação humilhante de parlamentares pelos ministérios. Isso precisa acabar. Entende? Nós temos que debater é que a grande política no parlamento, deputado não deve ser despachante de luxo atrás de emendas. E por isso nós estamos falando aqui em saúde. E saúde, esse é o destaque do pessoal para o qual eu peço atenção e vossas excelências, porque isso dialoga com o conjunto da sociedade. Não é só com o prefeito que vai te ajudar depois a se eleger, mas com a sociedade que está precisando de saúde pública, resgatar o sistema público único de saúde, mais 40 bilhões para a saúde. Por isso eu peço voto de todos os parlamentares, de todos os partidos, para a emenda do PSOL. Muito obrigado, senhor presidente.